Oi, gente, aqui é a Bia, tudo bom? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar meus 12 livros para ler em 2024. Esse vídeo está um pouco atrasado, tipo uns 3 meses atrasado, mas como tá rolando Veda, eu decidi, né, mostrar os meus livros aqui para vocês. É sempre um desafio escolher 12 livros para ler durante o ano, né? É sempre aquela vibe assim, o que que eu vou querer ler? Qual é a minha pegada desse ano? Então ele tá um pouco mesclado aqui em clássicos nacionais, hypes também, né? Então dá aquela mesclada de não estar saturado de um assunto só ou um gênero só. Tem muita gente nova entrando aqui no canal, sejam muito bem-vindos, né? Então, a galera aí que ainda não é inscrita, se inscreve, tá? Clica no gostei e deixa aqui um comentário qual livro você tá lendo ou pretende ler ainda esse ano. Essa é a pergunta do vídeo. Os livros não estão separados por prioridade de leitura, né? Então, eu vou pegando aqui e vou falando um pouquinho com vocês a respeito. Primeiro, um nacional, né? Nelson Rodrigues, Escravas do Amor. Eu tive contato com o autor ano passado com A Mentira e eu achei super intrigante a história, né? Vai ainda ter resenha aí no canal para vocês. Então, esse aqui é o segundo livro publicado dele. Eu pretendo comprar, né, em ordem assim. Não tô lendo em ordem, bem que eu queria. Mas na época eu comprei A Mentira porque ele tava um preço melhor do que esses aqui. Só esse aqui, Escravas do Amor, ele tem 523 páginas. E eu adoro a pegada que a HarperCollins, né, que é a editora, tá fazendo com as capas do Nelson Rodrigues. Próximo livro, Lugar Feliz, da Emily Henry. Eu ainda não li nada, eu tenho quase, basicamente, uns 4 livros dela aqui, que eu quero muito ler ainda, mas eu separei esse aqui especificamente, né? Como alguns sabem, eu acompanho o Oscar todo ano, né? Eu faço cobertura. E pra filme internacional, eu tava torcendo muito pra Sociedade da Neve ganhar. Não ganhou, ele não entrou em classificação, em categoria nenhuma. E eu comprei o livro, né? A Sociedade da Neve. E também tem um outro livro também. Mas eu pretendo ler um de cada vez, ou até os dois ao mesmo tempo, para ver a pegada da escrita em si, já que, querendo ou não, se trata de um mesmo assunto. E em 2022 fez 50 anos da tragédia, né? Eu comprei justamente na época dos 50 anos. Eu não lembro nem especificamente. Eu tava assistindo o filme do Life, né? Que é aquele filme mais antigo, né, que fala sobre o caso. Eu já vim acompanhando, como falei, eu vou deixar até um vídeo linkado aqui, eu falo mais especificamente na época, né, dos 50 anos. Então, esse livro aqui vai acompanhar a gente aí no decorrer do ano. Espero finalmente, né, A Casa das Sete Mulheres. Na época, eu botei ele na minha lista do ano passado, não consegui nem pegar nele. Tanto que ele tá com as minhas marcações aqui, que era de leitura, né, de quantidade de páginas, que geralmente eu faço isso. E nessa pegada mesmo, né, de livros que eu tô, né, dando uma reciclada das minhas listas, O Gambito da Rainha, né, que eu também tinha separado em outras listas para poder ler. E é porque eu amei a série, fiquei tão viciada na época que eu comprei. Eu paguei na pré-venda na época, gente, e hoje em dia ele tá bem mais barato, claro. E é isso, e a capa dele é linda. E eu espero ler esse ano. Espero, gente. Próximo livro é A Biblioteca da Meia-Noite. Essa capa aqui é linda, tá? Olha. E é isso. Só tenho isso pra falar, porque eu não entendo. Não sei nada de algumas histórias que eu tô pegando aqui. Vai ser, às vezes, uma surpresa na leitura. Esse aqui. Peraí, não. Esse aqui eu tenho que deixar depois. Esse aqui eu tenho que deixar depois, porque eu tenho que mesclar ele com outro livro. Então, peraí. Então, tem que mostrar mais outros aqui. Segura a audiência, né, gente? Próximo livro é da Taylor Jenkins, né? Em Outra Vida, Talvez. Esse aqui já tá. Eu comprei acho que ano passado, né? Tava numa vibe assim, mais. Um autoconhecimento em si. Claro, se vocês puderem notar, meus livros são mais assim, como eu falei, mesclados, né? Tem leituras mais leves que outras, né? Eu separei essa leitura um pouco leve, né? Acredito eu, né? Mas é Anne de Green Gables, eu amei essa capa.
Eu falo num vídeo também que eu assisti um vídeo tentando escolher qual é a capa que eu ia escolher. E essa aqui foi a vencedora, né, da votação que eu mesma fiz. Próximo livro é Os Sete Maridos de Evelyn Hugo. Eu já falei dessa capa aqui que é horrível. E vai sair a adaptação desse livro aqui. Próximo livro, gente, ele entrou na minha lista, assim, nos 45 do segundo tempo, mesmo eu já tendo o livro, porque eu devo participar de um clube de leitura aqui da minha cidade. Finalmente alguém fez um clube de leitura, porque eu sei que demanda tempo, organização, planejamento para fazer. E acredito eu que eu não iria conseguir fazer um clube de leitura assim, presencial, né? Porque eu tenho outras coisas assim, que demandam do meu tempo também e da minha cabeça criativa para fazer. Que é O Despertar da Mulher Exausta, né? A gente vai debater esse livro aqui, né? Eu já entrei no clube. E tem outras, acho que 25 mulheres, né, que vamos ler esse livro aqui. E eu achei bem interessante, né? Assim, ainda nem peguei para ler nada, mas eu acredito que ele vai ter que, né, avançar alguns livros que eu iria ler para poder participar do clube. E os próximos dois livros, né, que eles meio que entrelaçam devido à história que eu contei num vídeo que eu vou, né, recontar aqui para vocês. Eu tava ano passado assistindo o documentário do Truman Capote, né? Para quem não sabe, ele escreveu, né, o livro A Sangue Frio. E eu fiquei intrigada mais ainda com essa história porque eu assisto Aurora Tea Garden, que é uma saga de filmes que eles debatem crimes reais. Então, um dos personagens estava relatando uma frase que é logo no início do livro. E aí eu já tava assistindo o documentário. E a gente, né, se relaciona muito com o jornalismo investigativo do Capote na época. E aí, intercalando aqui, os livros meio que se cruzam, o Truman era amigo, né, ele foi vizinho da Harper Lee, que escreveu O Sol é para Todos, que tá na minha lista. Então, né, por isso que eu falei que eles intercalam. Então é isso, eles estão na minha lista para os 12 livros. E assim eu finalizo o ano de 2024, pretendo eu. Então, gente, se inscreve aqui no canal, clica no gostei, comenta aqui o que você achou da minha lista, se tem algum aqui que você pretende ler ou que você ficou interessado. Não deixe de comprar pelo meu link da Amazon, você ajuda muito o canal, eu recebo uma pequena comissão e isso não altera nada no valor do seu pedido. Vejo vocês amanhã pro Veda.